Fala galera do Garagem RJ, beleza? Estamos aqui na Lealto Jeep para gravar esse carro aqui, Jeep Compass Limited. Sim, esse aqui é um Compass Limited. Ele é um abaixo do S que gravamos anteriormente, né? Inclusive andamos com o carro. Então se você não viu o vídeo, gravamos o vídeo do Compass S. Eu vou estar deixando no decorrer desse vídeo os cards aqui para você clicar e ver o vídeo que nós fizemos do Compass S e depois andando com o Compass S. Eu não vou gravar andando com esse aqui porque, galera, é o mesmo carro, a mesma coisa, tá? Eu gravei com o S porque é um carro topo de linha, é acima do Limited. Então o S, ele é o topo de linha do Compass Flex. Acima do S nós temos o Trohawker, mas o Trohawker ele é turbo diesel. Só para relembrar, não vou nem cortar o vídeo, eu vou andando aqui com vocês. O Compass S é esse aqui, ó, ele tá aqui na porta da loja. Esse aqui é o S. Tá vendo? Ele é todo branco. As partes onde era plástico. A roda é pintada nesse cinza fosco. Vem com o logo S. O motor mesmo, ó, T270. Tá? Rebatimento elétrico do retrovisor. Ele aqui pra frente, pra cima, é todo black piano. E esse aqui, ó, ó o branco dele. Branco pérola. E aqui onde seria cromado lá no Limited, ele é cinza fosco. Tá? Bem bonito. Isso aqui é a loja Lealto, fica aqui na estrada Intendente Magalhães. Interessados, procura aqui o gerente, o contato dele na descrição do vídeo, tá? Ou então você pode estar me chamando no Instagram do canal. Nosso Instagram tá na descrição do vídeo, o link com seu Instagram logado, você clica, já vai cair no nosso Instagram lá. Acompanha as novidades que a gente posta por lá. Você pode estar me chamando no direct ou então e-mail. Na descrição desse vídeo tem um e-mail, garagemrjdigital21@gmail.com. Com esse e-mail você pode estar entrando em contato lá comigo também para falar sobre algum carro ou para fazer alguma parceria, algum patrocínio, ou então você que tem algum carro exclusivo, né, possa estar gravando esse carro aqui no Rio, a gente pode estar entrando em contato aí e fazendo um vídeo bacana. Também temos parceria com a empresa de um carro, então você que tem um carro aí, né, vai comprar um carro usado ou um semi novo, achou o carro lá mas não sabe como é a procedência desse carro, apenas a placa do carro, você joga lá o site da empresa de um carro e consegue fazer um levantamento desse carro aí. Fechou? Nós temos o cupom de desconto, GARAGEMRJ20. Ou então é só clicar no link que está na descrição do vídeo da empresa de um carro e você já vai cair no site deles com o nosso cupom validado GARAGEMRJ20. Tá bom? Agora vamos falar desse carinha aqui, o Jeep Compass Limited. Então já deixa o like, se inscreva no canal rumo aos 100 mil inscritos. E cara, só tenho que agradecer a vocês. Já estamos com 50 mil seguidores no Instagram e 60 mil praticamente aqui no nosso canalzinho de YouTube. Valeu, galera. Muito obrigado a cada um de vocês. Sem vocês, nada disso aqui que a gente faz hoje seria possível. Aqui nós temos a chave presencial com travamento, abertura e partida remota. Partida remota é legal para quê? No dia de hoje, mano, tá um calor forte demais. Então, você parou o carro na rua, o carro tá no sol, e aí você vai pegar o carro, não quer entrar no carro e pegar fogo, né? Então, o que que você faz? Duas vezes aqui na chave, o carro vai dar essa buzinadinha e vai ligar. Ele fica com o LED DRL aceso. Ó, o motor ligado. O motor está ligado. E o carro está, ó, tô com a chave na mão, ó. O carro está trancado, ó. Veja só. Vou me aproximar do carro. E o carro está trancado, tá? Então isso é interessante porque você tá com o carro na rua lá, o ar já está funcionando, tá? Ninguém consegue abrir o carro e quando você chegar perto do carro, você vai colocar a mão, o carro vai destravar, né? Ele também tem alerta de ponto cego aqui no retrovisor. E aí você vai entrar no carro. Olha que interessante. Olha lá, e ele pede, ó, para você ligar o carro, né? Como assim? Ó, ele já tá até com o rádio funcionando. Aí porque ele diz ela, partida remota, ative o start para pressionar. Por exemplo, ó, o carro tá todo ligado aqui, tá tudo funcionando. Porém, para eu sair com o carro, ó, eu tenho que pisar no freio. E olha lá, ele pedindo, ó. Aí eu dou um clique, ó. Aí ele vai, libera o carro. Entendeu? Ó, acende farol. Porque a gente tá aqui, digamos, num lugar que é mais escuro, então ele entende como se tivesse a noite, né? Então é interessante isso, tá? E o carro já tá geladinho, ó. Ó o ar gelando. Entendeu? Então bem bacana esse sistema aí do
do partida remota, né? É bem interessante isso, ajuda muito aí no dia a dia, principalmente. Bom, vou mostrar aqui para vocês mais detalhes internos. Deixa eu ligar aqui a luz. Agora sim para a gente ter uma visibilidade melhor aqui dentro. Esse carro tem a central multimídia bem completa, é a mesma aqui do Compass S que gravamos. Ele também tem aqui o assistente de estacionamento, olha lá. Bem legal isso. O carro estaciona sozinho na vaga. A gente não tem nenhuma vaga aqui, galera. Seria bom se fosse aqui onde está esse Compass branco. A gente vai conseguir testar, né? Depois a gente faz um outro vídeo mostrando isso para vocês. É bem legal. Direção elétrica. Muito macia, muito prática. Temos ajuste aqui de altura, né? Do volante, ó. Você baixou aqui, você tem altura e profundidade do volante. Ó, porta aqui, o painel todo soft touch. Aqui também, ó. E aqui um couro na porta, né? O acabamento desses carros é maravilhoso. Temos aqui ajuste de altura do farol. Vou botar na posição zero. Repara lá que o farol vai subir, ó. Olha lá, lá. Ó o farol subindo, você reparou? Vou baixar o farol de novo, ó. Olha lá. É perceptível o faixa de luz subindo e descendo. Aqui é o farol alto. Temos aqui acendimento automático do farol. Temos aqui também carregador por indução. Olha que curioso, cara. Wireless charge. Ué, o S que a gente gravou não tinha carregador por indução, curioso, né? Aqui sai da USB. E USB do tipo C. Freio de mão eletrônico. Temos aqui modo Sport. O modo Hold. Hold é pra quê, galera? É o Auto Hold, né? Eu botei o carro em D. Baixei o freio de mão, senão não vai dar certo, né? E olha só, ó, puxei o carro um pouco pra frente, parei. Vou apertar aqui o Hold. Auto Hold ligado, já aparece no painel. O que que eu vou fazer agora? Eu vou tirar o pé do freio e vocês vão reparar, ó. Meu pé tá ali, eu vou tirar o pé do freio. O carro está em D, Auto Hold acionado, o carro, ó, paradinho, tá? E vou pisar no freio novamente, vou desativar o Auto Hold. Auto Hold desativado. E olha aqui que o carro vai... Deixa eu desativar esse ar aqui, senão pode ser que esteja incomodando vocês aí. E olha agora o que o carro vai fazer, ó. Vou tirar o pé do freio. Ó, viu? O carro anda. Legal isso, né? Ó, câmera de ré. Tem um sensor dianteiro, sensor traseiro. Isso é muito legal, galera. Pra quê? Deixa eu parar ele aqui. Isso é muito legal, principalmente no trânsito, né? Você tá aquele trânsito infernal, anda e para, não sei o quê. E aí você deixa o auto hold ligado, por quê? Caso você se distraia, né? Se tira o pé do freio ali e o carro não andar, não bater no carro da frente, ou até mesmo para você descansar. Quando você está dirigindo ali há mais de uma hora já tá naquele estado já de... Nossa, trânsito infernal, porque o que estressa é o trânsito, galera. E esse carro tá vindo por hora agora que eu reparei. É, você tá ali no trânsito, então você quer relaxar um pouco o carro, mas você não quer tirar o carro de D, né? Tirar o carro de D, se botar o... Muita gente fazia isso, né? Porque eu já cansei de ver isso. O carro é automático. Aí o cara tá lá dirigindo. Aí o trânsito parou. O cara faz isso aqui, ó. Jogar direto no P. E nem puxar o freio de mão, porque há um tempo atrás não se tinha muito carro com freio de mão eletrônico. E aí largava o carro no P. Aí o que começaram a desenvolver? O auto hold. Tá? Então você continua o carro em D. O carro fica paradinho, né? Atrás o freio continua acionado, a luzinha do freio. E aí quando o trânsito andar abaixo, você pisa no acelerador, que o carro volta a andar. Deixa eu ver se eu consigo alterar esse negócio aqui da... Agora que eu vi, cara, ele tá em milhas por hora. A gente aqui não usa milhas. Legal, né? Que esse carro aqui, ele é usado em diversos mercados, galera. Pra quem não sabe, o nosso Renegade, que é produzido aqui, eu não sei se ainda é, mas era exportado pro mercado americano. Acho maneiro isso. Aqui, unidade de medidas. É. Entendi nada. Não é aqui? Aqui, ó. Quilômetros por hora. Cadê? Consumo, distância. Ué? Não é aqui não? Milhas por hora. Quilômetros. Ah, ué, doidão esse carro, hein? Vocês repararam isso? O painel já tava em quilômetros, mas ele tava em milhas. Aí eu voltei para milhas e botei em quilômetros. Agora ele foi, ó. Marcando até 240 km por hora. Curioso. Aqui é nosso quilômetros por litro. Lá nos Estados Unidos, por exemplo, é a cada 100 km
é, o litro, né? Eles medem que você tem que pegar. Por exemplo, se ele tá a cada 100 km, deixa eu ver se ele vai aparecer no painel pra eu mostrar pra vocês. Aqui, olha lá, a cada 100 km ele tá fazendo 50 quilômetros de 50 litros, né? Então, como é que eu faço? Eu pego 50, divido por eu pego 100, divido por 50, aí eu tenho em litros, né? Em quilômetros por litro, quer ver? Vou botar aqui, ó, quilômetros por litro. Olha lá, 1,1. Mas o carro tá parado aqui, tá, galera? Não tem essa referência, não. Então você às vezes pega lá, ó, que legal isso. Ele dá temperatura do líquido refrigerante com aditivo, temperatura do câmbio, temperatura de óleo, tensão da bateria. Então, por exemplo, muitos carros, como carros da Hyundai, carros daqui, vinham com isso. 100 km, tantos litros por cada 100 km, né? Então, por exemplo, 50 litros a cada 100 km. Aí o cara, nossa, meu carro tá falando 50 km por litro. Não, galera, você tem que pegar 100 e dividir por 50, tá bom? Não cai nessa, não. Detalhe aqui do banco, ó, o banco em couro, logo chip. Esse aqui tem um porta-objetos embaixo do banco, porque o banco do carona não é elétrico. Airbag de cortina, airbag lateral, airbag frontal. Carro legal demais. É. Deixa eu desligar ele aqui. Vou mostrar pra vocês a parte de trás dele. Essa aqui é a parte de trás. Onde vai os passageiros. Olha aí. Detalhe aqui dos bancos. O legal desses carros é o espaço, né? Espaço interno muito bom. Aqui você tem saída do ar-condicionado. Aqui saída USB do tipo C, USB normal. 12 volts. Aqui, ó, porta-objetos. O banco tem rebatimento. Legal. Então é bem interessante. PQP com iluminação. E esse carro tem um porta-malas de 410 litros de capacidade. 410 litros. Porta-malas bem bom. Você ainda tem a opção de rebater os bancos. Tem aqui de combustível dele de 60 litros. Esse carro, galera, se eu não me engano, vou estar botando o preço na descrição. Mas esse carro aqui, se não me engano, é 206 mil, 203 mil reais. Ele baixou bem o preço, tá? A maioria dos carros da linha Jeep baixaram o preço. Então a oportunidade é agora. Tem tomada 12 volts aqui no porta-malas, né? Também porta-objetos. Step temporário. E é isso. Pra gente não se estender muito aqui no vídeo. Aqui também você trava o carro. E também pode destravar. Ó, a luzinha de cortesia. Letra P. O carro também é 2023. Show de bola, hein? Ar digital de duas zonas. Freio de mão eletrônico, né? Aqui você tem regulagem do apoio de braço. E aqui o porta-objetos. Fala pra vocês aqui. Consumo do Limited. 10,4 na cidade, 12,1 na estrada na gasolina, 7,1 no etanol, 8,6 no etanol na estrada. 1,3 com câmbio automático de 6 velocidades. Esse aqui também tá no branco pérola. Deixa o carro com um aspecto muito mais bonito. Detalhe da dianteira. É um carro bem elegante, né, galera? Bem bonito. Esses detalhes cromados também ficam legais no carro. Olha isso. Bem interessante. Vou mostrar a parte do motor ali pra vocês. Ele tem a ponteira dupla aqui, ó. Que legal. Dá um aspecto relativamente esportivo pro carro. Fica bonito. Sensor de estacionamento traseiro. Suspensão independente na traseira e na dianteira, né? Multibraços. E aqui na dianteira, parte do motor. Vou mostrar aqui pra vocês. Você puxa aqui e aí já tem acesso ao motor, o GSE T270. 185 cavalos no etanol, 180 na gasolina, 27,5 de torque. Torque disponível de 1750 RPM. Um carro muito legal. Mecânica boa, confiável. Aqui tem a varetinha para você colocar aqui, segurar o capô, né? Manta acústica. Esse carro não tem mais aquele problema de baixar o óleo, subir o óleo, tá? Todo mundo fica falando isso, já foi resolvido. Principalmente nesses aqui 2023. Olha que legal isso aqui, cara. Ele tem uma manta como se fosse um feltro, né? Entre o paralama e
a lataria do carro, justamente para vedação acústica. Acho muito legal isso. São carros muito bem trabalhados nessa questão, acabamento, enfim. Gosto muito dos Jeeps. Bom, vamos colocar ele aqui onde ele estava, na vaga aqui. Puxar ele aqui, colocar ele na vaga. Cara, esse carro, ele é muito macio. Ele é um carro grande, né? Mas ele é um carro muito macio de você manobrar ele. Enfim, ele é muito gostoso de dirigir. Acho que é por isso que vende bem também o Jeep, né? Ó, sensor dianteiro, sensor traseiro, câmera de ré com uma excelente definição. Dá pra você aumentar o zoom da câmera, dá pra tirar o zoom. Olha que legal, ele mostra ali também o gráfico. Bom, galera, é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Interessados, procura aqui a Lealto Jeep. Fala que vem através do canal Garagem RJ. Tem sempre aí uma condição especial nas lojas que a gente grava os vídeos. Trancou. Tá aí, Jeep Compass Limited, mostrado pra vocês, apresentado. Clica aqui nos cards que já devem ter aparecido aí pra vocês. Veja os vídeos que a gente já gravou do Compass S e andando com o Compass S. É isso aí, galera. Já deixa o like, se inscreve no canal. Rumo aos 100 mil inscritos. Valeu!